Oi pessoal! Com o apoio das massas Model eu trago para vocês um papo dessa fogueirinha muito fofinha que eu postei aqui nos stories recentemente. Vamos pro vídeo? Para fazer nossa fogueirinha eu vou estar utilizando os tons amarelo, cenoura e vermelho das massas Model. Para fazer a base marrom, eu misturei os tons de massa pele morena e cobre da Model Artesanato. Vou separar 7 medidas de aproximadamente 2 gramas para fazer os tronquinhos. E aí, essas bolinhas eu vou alongar, deixando uma ponta mais fininha que a outra. E vou repetir o processo com as 7 bolinhas. Vou deixar todas alongadas com uma ponta mais fina que a outra. Para fazer a marcação eu utilizei o marcador de tronco da Blue Star Arts, mas também a gente pode fazer com a esteca gravata caso você não possua esse marcador. Então aí eu pressiono lá no tronquinho e vou arredondar novamente, né? Assim que a gente pressiona o texturizador, ele vai achatar um pouquinho, mas é só a gente bolear novamente na palma da mão e ajeitar aí com o auxílio dos nossos dedos. Se você preferir, também pode fazer com a esteca gravata. Vamos repetir o processo em todos os tronquinhos para que eles fiquem todos marcados. Eles ficam mais ou menos assim nesse formato. Agora a gente vai unir a base da nossa fogueira. Com o auxílio da cola branca ali para artesanato, eu vou passando a cola e posicionando todos os tronquinhos um sobre o outro, sempre pressionando ali na parte central com o dedo indicador. Faça os ajustes necessários e a nossa base vai ficar assim. A gente reserva, deixa essa parte secar enquanto a gente monta a chama da nossa fogueira. Para essa chama eu estou utilizando 9 gramas da massa amarela e vou fazer uma bolinha com ela. Dessa bolinha, com essa partezinha mais lisa da mão, a gente vai fazer uma coxinha, sempre com auxílio ali da mesa, porque facilita bastante. Então vai pressionando ali, fazendo uma coxinha bem alongada. Essa coxinha é importante que ela fique com a ponta bem fininha, que é isso que vai dar o diferencial da nossa fogueira. Quanto mais fininha a pontinha tiver, mais bonito vai ficar no resultado final. Então a gente vai modelando essa ponta como se a gente estivesse modelando um cabelinho. Deita para um lado, deita para o outro e puxa sempre a pontinha. Ela vai ficar desse jeito. Com 7 medidas da cor cenoura de aproximadamente 1,2 gramas de massa, a gente vai fazer o mesmo processo. Uma coxinha com a ponta bem fininha e essa ponta mais gordinha a gente vai achatar. Então achata essa pontinha e vamos repetir o processo nas 7 partes. Lembrando que essa coxinha tem que ser bem alongada e quanto mais a pontinha for fininha, mais bonito vai ficar no resultado final. Agora a gente vai montar essa parte laranja na parte amarela. Vamos passar ali a cola branca. Eu sempre utilizo cola branca para colar o biscuit no biscuit e vou montar toda essa parte. Então eu começo ali na parte de baixo e vou fazer aí o mesmo formato que eu fiz na pontinha do amarelo, sempre moldando para lados aleatórios e a gente vai encaixando aí todas essas partes que eu estou utilizando no tom cenoura. Vamos posicionar as 7 partes sempre muito próximas uma da outra, puxando sempre a pontinha e colando aí na nossa base de cor amarelo.
achathe um pouco na parte de baixo e vai ajudar aí a fixar a nossa base que já está um pouco resseca. Então eu passo aí a colinha branca, espalho com o dedo e vou fixar bem aí essa parte da nossa chama com a parte de madeira que fizemos anteriormente. E a nossa fogueira vai ficar assim, muito simples, muito fácil e fica linda para compor aí qualquer decoração no tema junino. Se você gostou desse conteúdo, curte, comenta, envia para os seus amigos para que outras pessoas possam assistir esse vídeo. Agradeço por você ter assistido até aqui, um beijo e até o próximo.